Olá, pessoal! Bem-vindos a Brinquedos Felizes! Hoje eu tenho 9 ovos surpresas de diferentes cores. Primeiro vou abrir o verde. Olha isso! Nós temos mais ovinhos surpresas! Vamos ver quem está dentro desse azul? Pato Donald está aqui. Ele usa uma roupa de marinheiro principalmente azul. Aqui está um ovo surpresa vermelho. Um emoji marrom saiu. Ele tem um bigode e usa óculos. Vou abrir um ovo surpresa verde agora. Um dinossauro verde. Ele é Arlo, do filme O Bom Dinossauro. Vamos abrir esse ovo surpresa coberto de massinha Play-Doh laranja. Vou começar com um ovinho surpresa rosa. Essa é Pop do filme Trolls. Ela tem um lindo cabelo rosa. O próximo ovinho surpresa é roxo. Esse é um chaveiro tão fofinho. Alegria é bonita com seus olhos e cabelo azul. Esse é um pequeno ovo surpresa verde. Nós temos um carrinho de corrida amarelo aqui. Esse é um personagem dos filmes Carros da Disney. E esse ovo surpresa é coberto em Play-Doh amarela. Aqui estão mais brinquedos. Vou abrir um ovinho roxo. Quem é esse adorável filhotinho marrom? Esse é Chase, da Patrulha Canina. Deixe-me abrir esse ovinho surpresa rosa. Aqui está um fofinho personagem rosa. Essa é Peppa Pig com seu vestido vermelho. E esse é um ovinho surpresa vermelho. Pikachu saiu com sua cor amarela clara. Ele tem bochechas vermelhas. Vou abrir esse ovo surpresa rosa claro. Vamos começar com um ovinho surpresa roxo.
Isso é ótimo! Esse é Daniel Tigre. E ele usa um suéter vermelho. Outro pequenino ovo verde. Um Shopkin verde. Um brócolis saiu desse ovo surpresa verde. O próximo ovinho surpresa é amarelo. Nós tiramos o Teletubby vermelho, Pô, dos Teletubbies. Agora vou abrir o outro ovo surpresa rosa. Tem um ovinho surpresa rosa menor aqui. Aqui está um amável emoji amarelo mandando beijinho. E um ovinho amarelo. Essa é Pinkie Pie. Ela é uma pônei toda rosa. Ela tem um lindo sorriso. O terceiro é um ovinho surpresa verde. Essa é Rebeca Coelho com vestido verde. Ela é uma das amigas de Peppa Pig. Vamos continuar com o ovo surpresa roxo. O que tem dentro desse ovinho rosa? Marshall saiu. Ele é o membro preto e branco da Patrulha Canina. Tem um ovo surpresa roxo aqui. Que figura brilhante! Esse troll é Guy Diamante, com pele azul clara. Em seguida, estou abrindo um ovinho surpresa verde. Esse é o Tigrão de Ursinho Pooh. Ele é conhecido pelo seu pelo laranja. E aqui está um ovo surpresa coberto em massinha vermelha. Primeiro vou abrir esse ovinho rosa. Quem é esse cacto verde? Esse é Toby, um amigo de Xerife Callie. Aqui está um ovinho surpresa azul.
Um polvo laranja saiu. Você pode conhecê-lo do filme Procurando Dory. E um ovinho surpresa verde. Masha está aqui. Isso é ótimo. Ela tem lindos olhos verdes. Nosso próximo ovo surpresa é verde escuro. Agora vamos abrir esse ovinho rosa. Essa figura da Princesa Bela é tão bonita com seu vestido de baile amarelo. E o que está dentro desse ovinho surpresa vermelho? Ele é um membro da família de Peppa Pig. Esse é George com seus shorts azul. Vamos dar uma olhada nesse ovinho amarelo. Coringa saiu com seu cabelo verde. Esse é um brinquedo molinho. Aqui está nosso último ovo surpresa. É azul. E esse é um ovinho surpresa azul menor. Você reconheceu esse pato amarelo? Ele é Pato, o amigo de Pocoyo. Ele está usando um chapéu verde. Olha esse ovinho surpresa vermelho. Primeiro vou fechá-lo. Um emoji marrom muito alegre está aqui. E aqui está nosso último ovinho surpresa. Essa é Suzy Ovelha em seu vestido rosa. Ela é a melhor amiga de Peppa Pig. Obrigada por visitar o canal Brinquedos Felizes. Até a próxima!